Sinto que vai ser um bom erro, né? Não sei, não sei. I'm on a roll, mas tudo antes. It's just luck, let's see. Well, I gotta do that thing, it worked both times. What do you mean? Saying that my icon pack luck is still shit. No. E aí, seus filhos da puta, continua a ser merda! Dá-me uma besta, meu! Já! Já! Ai, que Deus. É o walkout. Ah, não. Oh, deu perda! É pá, mas. Um golpe não precisa, não sei o que é. Isso é o Pierre, mano, não precisa. Capitão Play. At all. Damn. É que eu queria. Isso é que me dá a ver. É. Eu quero essa aqui, mas é muito bom. Let's go. Big one. Olha quando é que ele vai. É, still. Almost a melee. Big one. É que eu usei o loan dele nos friends e não gostei muito. Assim. Eu penso que a minha raça é um fanático especial. Pá, não sei. É estranho que a carta dele parece perfeita. Sim, quase com exceção do balance, que o Ronald também tem esse problema. Não sei. Mas dele. Sim, mas vamos ver. Já também usei o sem chemistry style, portanto. E pá, este com um hunter deve ser. Yeah. É usar, é ver. Mas é muito bom. Porra. Very nice.